Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all my life. Cara, esse cara tá com alguma parada, esse cara aí. 15. Muito. Eu não vi o cara ali. Acho que ele tá aí, hein? 10, 9, 8, 7, 5. Passar pra ver se eu vou acertar o tiro mesmo. Vamos, tá?